mestre Baragui foi forçado a começar uma vida nova. Não tinha mais casa, dinheiro, nem família. Antes de deixar o Japão, havia se comprometido a recepcionar e encontrar emprego para um tio, Misoguchi Kisaburo, que estava disposto a se mudar com a família para o Brasil. Já com o espírito renovado também, recomeçou do zero, mas não com o mesmo espírito, né? Porque certamente ele já não era mais o mesmo. Então, se encontrava muito mais fortalecido. Ele havia feito contato com a família dele no Japão. Naturalmente, a família Ibaragi já não existia mais, porque quando o pai dele faleceu, ninguém mais ficou. Então, seria o lado da mãe, a família Misoguchi. Ele fez contato com essa família e solicitou, né, que eles viessem dar o apoio aqui, mudando os rumos da vida dele. Já não é só para trabalhar mais, ou para fazer a colônia budista, ou para erguer um templo, um núcleo de cultos. Tinha que começar de alguma forma, porque já tinha passado muito tempo. Ele já tinha ficado sem esposa, sem o irmão. O mestre Baragui procurou Ryo Mizuno, que nesta época morava em Curitiba. Sua intenção era conseguir emprego para seus familiares, que em breve chegariam ao Brasil. Tratando-se do mestre Baragui, Ryo Mizuno atendeu o pedido prontamente e providenciou contratos de trabalho antecipados para a fazenda Chanteblad, em Cafelândia. Eu me lembro que quando eu era pequenininho, Ibaraki-san veio em Curitiba e ficou na casa do meu pai, acho que um tempo de quase um mês, mais ou menos, ficou em casa. Ele, para sobreviver, ele vendia pipoca na rua. Né? Esse é o Ibaraki que eu me lembro, que eu devia ter uns 6 anos, 5 anos, mas me lembro muito bem. Ele saía de carrinho, de mão, empurrando, vendendo pipoca na rua. Ah, a roupa que ele vestia, feita de camisa, era de saco de farinha, calça também era, tipo estilo japonês, era tipo rapi, assim, e amarrado com obi, né? E ele era cabeça raspada, ou não sei se era careca, sei que não tinha cabelo. Seu tio e familiares já não ficariam desamparados. O mesmo não pode se dizer sobre o próprio mestre Baragui. O que havia restado para ele era esperar pela chegada de seus familiares e depois seguir com eles para o trabalho no campo, onde recomeçaria do zero aos 44 anos. De volta a São Paulo, deu entrada na hospedaria Suehiro, onde aguardaria a chegada da família Misoguchi. Nesse período, o que tinha para se sustentar era o dinheiro que Tio havia mandado para ele. Levou meses para que tivesse a coragem de escrever para a mulher, dizendo que não poderia voltar para o Japão. Não naquele momento. Durante o período em que morava na hospedaria Suehiro, ele chegou a arrumar vários trabalhos na cidade, mas não conseguia fixar-se em nenhuma atividade. Absorvido por sentimentos de culpa e fracasso em relação a Tio, Shintaro e seu sonho de ver uma colônia budista no Brasil, o mestre Baragui, na maior parte do tempo, perambulava só pelo centro de São Paulo. A única coisa que não havia perdido era sua prática diária de orações. Entretanto, ele mesmo reconheceu, anos mais tarde, que as fazia de forma apática e passiva. Com o espírito enfraquecido, o mestre Baragui acabou caindo numa armadilha. Viciou-se em apostas. O Baragui Nisui Shonin, nesse período, né, que ele estava aguardando a chegada da família Misoguchi para dar suporte, ajudar ele no Brasil, ele ficou hospedado em São Paulo, mas na região do Bela Vista ali, onde tinha bastante casas de jogos, não lembro o nome do jogo que tinha, é um jogo muito praticado na época, chamado frontão, em que se fazia apostas mesmo. Então, o pouco que ele tinha, o pouco que lhe restava, por decepção, né, e fraqueza também, né, ele acabou gastando tudo nisso aí. Então, se teve um momento escuro, né, e frágil, né, deprimente na vida do Ibaraki Nisui Shonin, foi nesse período aí. Era um jogo, na época, era muito, muito comum. Não foi só o Ibaraki, não. São várias outras pessoas da época da história também que também perdeu muito dinheiro nesse jogo. E aqui em São Paulo, naquela época, era muito, muito comum esse jogo, né? E ele, iludido, entrou achando que poderia aumentar um pouquinho. Entrou, acabou perdendo tudo.
Isso aí foi praticamente o fim do pensamento dele da continuidade. Para tentar reaver os prejuízos, apostava novamente. Isso levou à ruína. Já faltava dinheiro até para pagar a pensão onde estava hospedado. Vivendo praticamente na miséria, o mestre Baraghi voltou-se com afinco às orações diárias. Ele precisava de uma bênção. E foi faltando pouco tempo para a família Mizoguchi chegar que ele recebeu o contato de uma empresa que contratava imigrantes. Foi oferecido a ele uma vaga de tradutor justamente na fazenda Chantebleu, onde seu tio iria trabalhar. O destino parecia ajudá-lo depois de tantos anos. Era um sinal de que a vinda da família Mizoguchi não era por acaso. Todo dia é um recomeço na nossa vida. Hoje a gente fala na nossa vida, a minha vida, mas cada dia é diferente. Quando nós começamos um outro dia, nós começamos uma outra vida. É um recomeço. Por isso que não existe vitória ou derrota. Nosso dia a dia sempre é um recomeço. Né? E esse recomeço é sinal ou prova de que nós podemos modificar a nossa vida. E no caso do Instituto Shonin, embora nós falamos que é recomeço, mas na verdade existe uma carga, né, que toda a vida que ele havia passado até então, que deu um sentido para esse recomeço. Bem quando ele se encontrou no fundo do poço, foi exatamente quando chegou o suporte da família, junto com o reforço espiritual da família que ele precisaria também. Então não é difícil de imaginar, né, o empurrão que ele recebeu, o incentivo que ele recebeu dessa família Mizoguchi, que até hoje, né, existe e é praticante, devota também.